Um homem é aquilo que ele acredita ser. Se você acreditar na sua luz, ela será maior que as trevas. Se você acreditar na sua sombra, ela tomará espaço na sua vida e a dor e o sofrimento mutilarão o seu coração. Quando ensinamos vocês para tirarem do sofrimento o poder de fazer sofrer e deixar apenas as lições da vida passarem por vocês como um aprendizado necessário, estamos falando de libertação, de salvação, de realização, de poder, de fé, de liberdade. A mente do homem define 90% da sua felicidade e do seu caminho. Apenas os outros 10% poderiam ser unidos ao karma e mostrar dificuldade. 90% da sua saúde, da sua felicidade, da sua realização está em você, no seu poder mental. Infelizmente, a humanidade ainda é muito débil em movimentar as suas forças mentais. E o início desta debilidade está no homem que não acredita em si mesmo. Não estamos aqui potencializando o egoísmo. Queremos que vocês acreditem na sua força de luz, na sua doação, na sua compaixão, na sua capacidade de entender, na sua condição espiritual iluminada que os faz oferecer a outra face e jamais revidar. O homem tem um imenso poder em suas mãos e está em sua mente e na forma que você interpreta os fatos a força de colocar isso em prática. Meus filhos, não existe maldade, mas ignorância. Não existe poder maligno na escuridão. Não existem sombras, mas um momentâneo afastamento da luz. Quando você trabalhar a sua mente para acreditar no bem, para ver nas vicissitudes da vida desafios que devem ser aprendidos e solucionados, você será um mestre da luz. Você será um homem realizado. Você será alguém que vive em harmonia. Não potencialize os problemas, resolva-os. Pessoas que pensam demais naquilo que devem fazer e não conseguem agir, criam para si mesmas a materialização de suas sombras. Acreditar na luz, acreditar no seu poder pessoal, os aproximará de Deus e da linguagem dos anjos. Os anjos se manifestam com suas asas de fé. E em nome da chama azul eu sou fé. E aqui estou para lhes falar do poder do amor em manifestação. Neste momento estamos no plano sutil, manifestando a imagem, a vibração, o perfume, o sentimento de seres angelicais. E aqueles que aqui estão em sintonia sentirão essa força. Abra sua tela mental e visualize a espada do amado Arcanjo Miguel. Imagine essa espada levantada ao céu e nesse momento ela corta toda e qualquer negatividade associada a você. O Arcanjo Miguel corta os laços da dor. Imagine que se completa um círculo de luz à sua volta. E aí você repete comigo, mentalmente ou em voz alta. Eu sou o que eu sou. Eu sou a luz e a compaixão. Eu sou o que eu sou. Eu sou o amor e a devoção. Eu sou o que eu sou. Eu sou a fé e a libertação. Eu sou o que eu sou. Eu sou a verdade e a saúde. Eu sou o que eu sou. Eu sou a purificação e a abertura. Eu sou o que eu sou. Eu sou a coragem e a sabedoria. Eu sou o que eu sou. Eu sou o perdão, eu sou
o que eu sou. Visualize e vibre uma grande estrela de luz vibrando sobre você, iluminando a sua vida, e repita: eu sou o que eu sou, eu sou o que eu sou, eu sou o que eu sou. Respire profundamente. Traga a energia do eu sou para você. Traga a vibração da luz do eu sou para você. Eu sou o que eu sou. Eu sou o que eu sou. Eu sou o que eu sou. Respire fundo. Traga a luz e o amor para a sua vida. Se fortaleça no bem, se fortaleça na luz do eu sou. Receba as nossas bênçãos e luz e siga em paz. Na sintonia da chama azul, eu sou Maria Silvia Orlovas, a serviço da Fraternidade Branca, e vibro amor e luz para você, porque eu vejo Deus em você. Namastê.